apuram a. Ok, está tudo preto, ok. Onde é que tu estás? Ah, ok. Quais eram as armas que eu tinha? Porquê que me falta uma arma? The fuck? Ah, porque era esta. O que a gente está a fazer? Vamos ali ao airdrop, mas posso. Toco do jeito quests. Aí há tantas quests multiplayer, essa Toque do story quest. Jade, temos aqui uma. Aqui é Ah, esta. estava outra marcada ali. É. Opa! Ah, era isto que tu estavas a Mas. fazer, antes de estar aí. Creio que tentávamos ir ali. O Espera, que é? vamos aqui primeiro. Vá, vamos aqui primeiro. Ok. O que é que se passa aí? É o airdrop. Calou. Tens logo dos gajos assim. Olha. Tens que dar cover O que é da cover? enquanto eu vou lá abrir o airdrop. Ah, tá bem. Assim é com o cover. Tipo, eu estou a dar cover e estou a atrair mais bichos, percebes? Esse é o grande problema. Foda-se, fiz merda. Ok. Foda-se, tipo, estes bichos bugam todos, mano. Tipo, tu não tens flares? Quer dizer, isto estar com a arma não compensa. Eu gastei bué de balas e tipo, os bichos É? continuam a ver. Então porque é que acho que é todo manchete? Até mas tu disseste para eu te dar cover. Epá, o dar exatamente, o que é dar cover? Agora, como dás cover, isso já. Né? Está certo? Olha. What the fuck? What? Ok. Vir apanhar. Se tu ver, Vai, se vai, vai. conseguir, estou preso aqui no canto. What? Ok, tive que ir dar a volta, mano. Tá tudo. Dormir. Tipo, estes gajos não morrem, mano. Tão rixe. Estes dois, tipo, já os mandei umas 50 papas e nada, mano. Come on.
Foda-se, caguei nesta cena, mano. Subi aqui acima. Apesar que estão boas cenas ali em baixo. Pois tu és fã de cenas. Agora vamos ali. Yoink. O que é ali? Ok. Ali. Está certo. Oh shit. Thank you for the follow. Obrigado, obrigado. Oh, isto é uma safe zone aqui. Como é que eu vou? Ui. Ok. Acho que parti as pernas um bocadinho. Só um bocadinho. Tá boa. O que é isto? Hã? Está aqui um gajo. O tá spot é ali, ok. Acho que tem de dar o mesmo spot. Ai, o que é que me aconteceu? Ok. Ah pá, miúdo. Olhar para miúdo. Acho que não vão. Yeah, mas este também tem a cena na cara. Uf. Ali. A cena nu? Não sei do que é que estás a falar. A cena de gás por trás dele, nas costas. Ah, ok, já percebi. Mas... Bem, o gajo está levado. Ok, eu estou aqui na torre. Uma bala. Ai. What the fuck? Depois tenho que ir comprar balas. Olá? Jogo? Ok. Pronto, pelos vistos não. Olha aí. Deixa-me tratar disso. Então não? Pronto. Gastei as bolas todas no gás. Subs. Peter Fighter. Era isto que a gente vinha fazer, não? Não. É aqui ao lado, mas preciso de munições. Então, já. Vamos lá. Agora fiquei meio caminho. Então, está bem. Tipo o parkour. Tipo as mecânicas, assim. Em geral do jogo, tipo, às vezes buga um bocado, tem uma certa piada. Olha, 8 vida, foda-se. Então, tombaste. Mas vou vires aqui, olha aqui, Marinho, atrás de ti. Daqui, tipo, dás a cena lá para cima. O Hulk. É. Acho que é lá no outro baixo. Ah, já, tens razão. Sim senhor, aqui neste cota. Tá certo, ouvindo tudo. Shotgun. Baiolo. Baiolo. É mau para tudo. Este manchete tem que ir de cona. E tenho valuables para vender. Isto está, tem upgrades, tem, mas ok, espera aí. Tenho que meter uns upgrades aqui nas minhas arminhas. Esta dá 92, esta dá 190. Esta já tem upgrade, esta não.
Eu estou a ficar com um bué de merdas aqui, tipo, mas vou dar upgrades. Este dá Mas durability. bro, Este dá tudo. o upgrade não é só tipo. Tipo, gasta-se, sim. Quando a arma morrer, tipo, o upgrade morre com ela. Acho que é isso. Right? Mas, tipo, a questão é que eu já tenho bués mods, por isso é que estou a usar. Oi? Oi. The fuck? Discord foi abaixo durante um segundo. Olha, o que é que eu fiz ao manchete? Olha. Empress. F3. Ok, peraí. F6. Podes fazer F6 ou F7. Sim, o F7 faz outra cena. Yeah, acho que o F7 é mais engraçado. O F7 é o craft. Yeah, mas podes dar Ah, é upgrade. para dar upgrade às cenas mesmo. Sim. Tipo, é para craftares merdas. Tipo, para as armas que tu tens, percebes? Ah, posso Espera aí. fazer Dá-me só um crafting a segundo, Marinho. double barrel sandstorm. Eu não. Não estou a conseguir dar mute aqui. Ontem era para ver. Tranquilo, mano, tranquilo. O importante é que estás aí agora. Isso é que importa. Como é que isso vai? Espera aí, tu disseste um segundo, right? Se calhar não estás aí, está tudo. Oi? Ok. Agora sim, está tudo a funcionar. Tranquilo. Tenho que estar grande nos VODs. E ontem aconteceu tanta cena, mas ontem não foi puzzle nenhum em Legs. Tipo, ontem foi só a mesma história e eu andei bué da tempo. Tipo, foda-se, então e onde é que eu vou agora? E o que é que eu faço a seguir? O que é que está a acontecer? Então e aqui? Tipo, basicamente foi isso. Foi tipo 4 ou 5 horas só eu a Agora o descobrir. patch está mais juicy. Então. Eu estou despachado já. A dei upgrade, já fiz tudo. Vou dar aqui. Estava aqui outro airdrop. Isto é só airdrops. Não, tu foste para aí. Como é que. Foste para esse lado. Ah, Acabou apanhaste fora da. a corda, exato. Até me esqueci, mano. Acho que fui para o lado errado. Mas está tudo. Não disse nada. Mas e Alex, não perdeste muito, que foi tudo só história. No entanto, a história tipo evoluiu tanto que eu acho que já chegámos ao ponto que já não dá para explicar. Pô, pelo menos eu já não sei explicar. Já não consigo. Ok, estou aqui. The fuck? O que aconteceu? Estes têm da mania. Tem mesmo da mania. Bora lá ali, segue-me. Acho que isto vai ser pesado, boy. Vai ser pesado porquê? Quarantine zone. Ah?
Pois isto é aquela cena que a gente falhou bem fácil. Bora lá ver. Bem fácil, não era fácil. Bem fácil de a gente falhar, Marinho. Pá, vamos ver, só que desta vez estamos mais equipados. Gosto da tua confiança. Pá, aqui uma cena. Uma bladezinha. Do repair não é preciso. Tenho outras armas melhores. Ah, ok, é o T. Tinha-me esquecido do T. Como é que tu... Ah, ok. What the fuck? Cena macabra, mano. Ah, ok, era um zombie. What the fuck? Isso foste tu? Não. Ok, estava ali um disaster relief coisa, tipo atrás do zombie, não sei se viste. Eu não tenho nada. Ah, ok, porque... Diz aqui, drops retrieved, isto devemos ter que achar 5. Yeah. Isto nem sequer é missão de matar os gajos, isto é missão tipo de achar as cenas, parece-me. E é um tipo de competição também, tipo temos 5 e eu apanhei uma. Mas por aí não dá para passar, pô, não. É. Temos que vir aqui. Abrir esta porta. Não. Esta porta. Estou à toa, Marinho. Tipo, aqui não tem saída. Ah, certo? É por aqui. Ah, ok. Ok. Ah. Oh. Mas é, esta arma, leg, está no último... Está no último cena de repair, por isso é que estou a evitar. Dar repair, quero utilizá-la ao máximo. Depois disto eu parto, ou tenho sorte. Ah, já sei, zombies. Foda-se. Mas podemos empurrá-los para aí, nem sequer era preciso matar. Era só dar o kick. Ai, what the fuck? Eles ainda estão aí, do. Aí para dentro da água, boy. Foda-se. Agora assustaram, mano. Estava concentrado, tipo. Passaram aqui ao lado da minha janela, mano. Vou ter de cagar-se. Caralho, mano. Não me assustes. Agora foste tu. Agora foste tu que passaste aqui à corrida. Ui, está aqui qualquer coisa. Temos que achar as caixas, não te esqueças. Relief supplies. Ai! What the fuck? Isto nunca me tinha acontecido. Apareceu-me um do chão. Eu estou a ver uma criança. Weapon ineffective, ok. Agora sim, vamos reparar. Yep, e utilizou a última cena do repair. Bro, tipo... Ali uma criança a chorar, puto. Aí, puto, isso é... Aí, não, isso é bué creepy. Desejo-te boa sorte nos teus empreendimentos no futuro, mas eu acho que não vou aí ter. Tem que ir lá. Hã? Tem que ir lá, mano. Epá, por um lado estou curioso, mas por outro lado...
Ui! Ui! O que é que se passa? Preciso de ajuda, preciso de ajuda, Zé! Estou a ir, onde é que tu estás? O teu soro! Estou dead! Isto é fodido, mano! O que é que está a passar? Vai-me salvar, Zé! Olha! Vou tentar. Tenhas cuidado, não te aproximes com aquela cena. What the fuck? Então, mas assim não te consigo resgatar. Sim. Pode ser que entretanto, se calhar. What the fuck? Pá, como é que um gajo. Estou muito ao camuflado. Tens que dar um tiro, se calhar, à distância. Calou. Calou! Mas o que é que se passou, afinal? O que é que era essa merda? Olha esta criança. What the fuck? Como é que aqui é? Que cena creepy, mano. Tive que usar a minha melhor arma para isto, marinho. Não, assim é que é. E vê lá que estás a soro. É verdade. Está aqui qualquer coisa. Estou a ver ali uma porta no mapa. Acho que isso é para sairmos. Mas temos que achar. Tipo, estás a ver no mapa. Já encontrei outro. Os potes, tipo. Yeah, exatamente. Pois é, deixei o meu para te vir. Para te vir salvar o cu, não é? Onde é que eu... O meu estava aqui, o que eu estava a ver é este aqui. Na casa de banho. Podes ir à frente, se quiseres. Como é que é essas? Vai lá, vai lá. Abre aí as portinhas, então. Não abre. Ai, que caralho. Bitch. O gajo não morre. Toma-te. Quando eles estão a levantar, dá-lhe um kick e esmaga-lhe a cabeça. Eu não tenho essa cena ainda. Isto é bem bom. Quem tem é o gajo, eu não tenho. Tipo, não sei se é a skill tree que estou mais em baixo ou tipo se me escapou e não vi a cena. Isto é algo de... Olha, estão a bater aqui nesta porta. Ah, já está aí. Abre aí. Estás a ver o bom amigo que eu sou? Tipo, até te deixei ganhar a quest e tudo. Fui te salvar. Este gajo é uma máquina. Como é que isso vai, rapazes? Estás bem ou quê, Sás? Claro que sim. Ah. Ah, os gajos estão vivos aqui. Marinho. Ok. Agradeço o apoio. Era só para saberes que... queria que viesses. O mais rápido possível. Olha, apanhaste esta coisa aqui? Não. Está aqui uma lockpick. A hard. Faz. Eu também acabei de fazer uma lockpick aqui. Foda-se. Partiu. Outro lockpick. Aqui esta é purple, é das hearts. E nunca tinha visto uma box assim. Apesar que, pronto, não quer dizer nada, exato. É a mesma coisa de sempre. Só tem boas rewards, é isso. Ainda nem me dei o braço da vacina, olha, nice. Nice. No outro dia também estive a falar com o Bernie. Marinho, o gajo também foi apanhar a vacina. O irmão do Tomás? Não. O Bernardo. O irmão do Michael. Ok. A gente tem jogado LOL de vez em quando, eu vi. Então agora é bazar por onde entramos, não é? Yeah.
Algures. Não, aqui temos que dar a volta já. Aqui, já passaste bem. Mas isto tem várias cenas para dar lockpick, qual é a cena? Para dar lockpick. Ah, se não for a dificuldade mais alta. Ah! Ok, estou a perceber. Portas. Mesmo. Outra coisa só para apanhar papel. Tá aqui. Cigarros, claro. Estava um telemóvel para bom mim. Um maço de mão de boro. Mi boro. Estava aqui eletrónicos. Sickle. Yeah, por acaso. Eita. Eu já tenho as minhas armas escolhidas aqui no jogo, mas. Uma delas vai morrer agora. What? Ok, estou preso, não sei para aí. Toma, face travel. Ok, comrade. Era crouch possível, mas assim é mais rápido. Estão bichos a cair de todo o lado já. Está ali outro. Quem é que está ali um aerodrome? Olha, estão outra vez aqui os gajos, mano. Vamos dar bocado. Os bichos deste aerodrome de um spawn. Ok. What up, Sufe? How are you? What up, what up? Já está. Os zumbis estavam a vir para nós, mas depois cagaram, deram meia volta. Ok. A gente explorou, mas tipo, acho que dá para repetir aquela quest que acabamos de fazer. Não, vamos à quest. Opa, larga. Yeah, yeah. Tipo, vou usar o grappling hook ali para cima. Oh, fuck this shit. A quest. Esta aqui. Jade University. Esta. Não, exatamente. Bora, corrida. But I'm not sure. I'm not sure what. What that emote is even. I'm pretty sure I've seen it before. I've seen it on someone's stream. I'm not sure what it is. O que é aqui? Aqui eu ando. O que é que estás a fazer? Ok. Isso deu-me um bom XP, though. It's communist Keikona, ok. Logo dormir. Ok. E uma piscina aqui por acaso. Calhava bem já uma piscinazinha. Não, mas este. Como é que isto se chama? Ai! Então! Olha! Opa! What? Ai! Tipo, estas mecânicas, este parkour às vezes dá-me um fucking trigger, mano. Tipo, eu literalmente aterrei em cima de uma merda e o gajo tipo, nah, vai escorregar. Está aqui o gajo do. Ok, ok. A gente já está aqui mesmo ao lado. Está ali um icono que também ainda não tinha visto. Tens que abusar o grappling hook. Yeah, yeah, eu já percebi isso, mas também só o tenho. Tipo para aí há 30 minutos. Onde é que está o airdrop? Estava a dizer. Foda-se.
Eu vim aqui para o meio. Acho que estou fodido. Pronto. Assim ainda mais estou fodido. Ou então não? Ok. Como é que o fogo me está a acertar, mano? Oh, pessoas! Bitch! Bitch! Então, assim, os gajos não morrem, mano! Cabrões do caralho. Estou aqui a abrir isto, aí a câmara. Oh, tenho 40 merdas para reparar. Também tenho pontos para usar, tipo. Tu estás ao lado de um telefone. Ui, só corpinhos, só Zema. Oi? Não estavas a ouvir? Estava. Não, tu é que não me estavas a ouvir? Ok, esquece. É. Se calhar estava bonito. Pô, das dois repairs na arma, nem um. Um de borla. Yeah. É bem raro quando acontece, mais ou menos pronto. Quartermaster. Isto é o Quartermaster. Aonde? Ah, sim! Então isso deve ser. Porque aqui é o sítio onde a gente vai ter com a gaja, boy. Yeah, é aqui dentro. Então se calhar temos que ir falar com o gajo. Yeah, tá aqui o. Tá aqui o gajo. Tá ali um gajo à entrada. Aqui onde eu estou. Quer dizer, não é este gajo. É o gajo por debaixo deste aqui mesmo. Já aqui por baixo. Este. Toma-te. Este guarda aqui. Hey buddy. You seen a woman named Jade Aldemir? She's got long dark hair, she's tough as nails. Yeah, she was talking to... What's his name over there? What's his name? Agora vem aí a cutscene na altura. Mas eu queria vender uma cena. Então, mas acho que temos que entrar aqui, Jade. Tipo, ver a cutscene Jade. E depois é que trocamos com o gajo. Ou então não, se calhar já dá para trocar. Ask survivors about Jade. Não sei, mas o coisa está aqui. No sign of Jade. Damn it. Ah, o Quartermaster está no sítio da quest, boy. Onde temos que ir. Este é só o outro. Mas é, tu querias o Quartermaster que era para entregarmos as merdas todas que estivemos a apanhar, certo? Yeah, antigo pickaxe, eu fico com esta pickaxe. Onde tu estás? Não, agora já estou aqui. Aonde? Olha aí, agora estou à toa. Não, numa porta aí, sempre em frente, tem uma porta fechada e um gajo tipo a mexer numas merdas. Está aqui um miúdo. Tipo isto, eu acho que nunca vou usar esta merda. Então, temos aqui este gajo, que acho que é para a quest, e depois aqui ao fundo está outro gajo. Crane, good to see you again. What, Spike? Holy shit, how'd you get here? Quem é este? Wasn't easy. Anyway, Brecken sends his best. And listen, from now on, you can always find me here, okay? Everything I have for you in the slums, that'll all be here too, so feel free to use it. Yeah, thanks, Spike. Quem é este gajo, mano? See you next time. Não conheço. Tu lembras-te do gajo? Se calhar era o Quartermaster lá no outro lado, ou não? Itens em stock, isto diz que eu tenho itens em stock. Tenho um Special Dying Light Bonus. Yeah. Blueprint. Ui, Silenced American Pistol. Ui. O gajo está-me a dar tipo uns... Uns silenciadores, mano. A mim dá-me um...
Elemental C4, 3 Requisition Packs. Ok. Elemental C4 Bundle. Então podemos fazer. Tipo C4 com elementos. Não percebi. Não, nem eu sei o que é que o gajo me deu esse castigo. Diz 3 requisition packs em amarelo. Então, isso são coisas que a gente apanha, mas não sei como. Eu preciso de 5 para fazer esta arma com o silenciador. Mas o C4 consigo fazer. E a Jelly de C4 consigo fazer o nosso C4. Consigo fazer C4. Todos, exceto um, exceto o Flammable. Aí é um Tesla Shield. Vou dar um Tesla Shield. Dá-lhe, pô. Ok, eu preciso é de. Dar uns upgrades aqui também. More effectively. Learn how to use weapon blueprints more effectively. O que é que isso quer dizer? Ok. O que é que eu ganho? Vou fazer este. E agora aqui. Stomp. Tenho aqui o Stomp. Aqui é um mantico para os dois itens mesmo laranjas. Diz-te, tens duas armas ao peso, é isso? Não, não me pico. O que é que? Ok. Mas este não tem. Ah, tem munição, tem. É, acho que eles têm todos. Epá, mas vou guardar a pistola, onde é que é? Cena para dormir. Deve. Está aqui, achou. Aqui. Vou guardar este German. Se vai. Estava a falar com o gajo. Bora, bora. Looks pretty comfortable. Hey, can you help me? I'm looking for a young woman, dark hair, petite. Takes no shit from petite. Anyone. Petite. Her name is Jade Aldemir. Yes. Estamos em França. You didn't miss her by too much. She waited around for petite é small em francês, não é? É. And then took off. Damn it! Did she say where she was going? No. But your crane, right? She left this for you. Uma cena a dizer fuck off. Why would she have left me this? Well, okay. I can't say for certain, but she did ask me to tell you, not again. Don't know what that's supposed to mean. O gajo também, foda-se. Como é que é dizer? É, epá, pronto, este é um bocado forte, mas dá mesmo para ver que é gajo, foda-se, tipo. Como é que é dizer? A gente podia ter falado sobre esta situação e tipo, ela, não quer falar, quer fazer a minha própria cena. Fuck off. Tipo. Jade, this is Crane. Do you copy? Jade, can you hear me? Troy, this is Crane. Do you copy? Crane, I was just about to contact you. Savvy broke through the jamming and I think you better get. É verdade, meu. Olha esse gajo a subir aí para ir bater contigo. Just get back here, all right? I'm serious. This looks pretty comfortable. Temos que voltar à torre. Ui, anda lá fazer um teste. Fazer um teste. Okay. Estou a tentar ouvir aqui qualquer coisa.
Vou salvar o mano. Oh, foda-se! What the fuck? O que é que acabou de me acontecer? Deixa-me lá ver, vou testar a eficácia disto. Nem esqueci onde é que tu estás. Aqui. Badou o foguete, pode ser que eu esteja. Ui! Queres que eu mande um tiro desse gajo que tem uma bomba nas costas? Pá, oh, yeah, manda. Se ele deixar de bugar. Ok. Now she's a strong and independent, well. Fucked. Tipo, eu como é que eu te vou dar cover aí? Tipo, usou o grappling hook. Olha, os gajos a correrem para ti. Ah, caralho. Ah, o meu shield já foi à vida, isto gasta-se. Oh shit. Ah! Era bom demais. Não sei como é que o shield se gasta, mas está tudo. É, temos que voltar à torre. O que é que tu queres, mano? Está aqui um gajo. Vai dormir, sócio. Calma. O que é essa cena? Então é para ir para a torre, bora. Yeah. E tipo, ela, não, não quer falar, quer fazer a minha própria cena. Ok. Não é para ir para a torre? É, tu não é? Pá, view the transmission try capture. Então, e carregas no quê? Onde é que está a transmission? Ah, está ali. Eu pensava que era esta torre que a gente acabou de passar, mas... Não, a torre principal, é, exato. Ai caralho, ia-me foder. Ah! Ups! Não era isto que eu queria, está tudo. O que é que os bandos acharam? How many times I watch it, I still can't believe it. An internal global relief effort document surfaced today that, if verified, implicates the GRE in a far-reaching criminal conspiracy. What? Instead of trying to find a cure for the Haran virus, according to the file, the GRE had plans to weaponize it and sell it to the highest bidder. Under control. Worldwide backlash has. No, skip to the important bit. Okay. I was the last survivor left in the quarantine. I can't believe I made it out. What? I can't believe I'm still alive. We mourn all those who didn't survive. But as the president said in a speech here earlier today, life is for the living. Military troops have searched for survivors all over the quarantine, but now there's no one left besides the infected. According to Colonel Tanner, once his decontamination process is finished, the infection will be completely obliterated. The ministry did this. They're making their excuses to the rest of the world for destroying a city. Look, Crane, before you go charging out of here, we already had an idea of how to send a message. We were going to plant explosives in a building and set off fires in a pattern, something the zombies could never do. Trouble is, okay. We got a runner, Michael, over to the right building, but he can't get through to the top floors. Too many biters. Too many biters. None of the rest of us are strong enough to do this job. Claro, nós é que somos o herói. Fucking now, or you, me, Jade, and everybody else are gonna get blown to bits. I tell Michael I'm on my way, and while I'm doing that, can you get in touch with Jade? Try to get her to meet me. You have my word. Okay.
boas. Lars brought some of his shock squads to Old Town. I've only been here for Marinhos. I don't know he's in town. Tá tudo. They're well fortified. Isto é uma side quest também. Ah, é, using two staging grounds to gather supplies. É por baixo. Mas dá bom XP, olha lá, de 20 mil. Ah, mas espera aí, qual é que estamos a fazer agora? Raiz Outpost, olha ali uma cena vermelha, apareceu Raiz Outpost. Ah, este era o que o gajo estava a dizer, é 20 mil. Uma mas cena. Está outro. A vermelho. Há outro outpost aqui. Vamos lá ver se está. Ui. Mano, vai dormir, sócio. O que é que está a passar contigo? Ai, ok. Um spot aí. Mano, vai para o caralho, ele vai dormir. Olha lá, puta, eu gosto de lhe pôr a pistola. Então, são fodidos. É pá, os gajos estão a disparar. Ah, peraí, isto é o gajo mesmo, ok. Mano, acerta na cabeça, só. Olha lá, isto está bugado. Não, eu acho que ele tinha um capacete, mano. Acho eu. Parecia-me que ele tinha um capacete. Olha, nem consigo fazer medkits, consigo. Oi, peraí, dá-me só um segundo. Dois.
Oi? Então, levaste muito nas trombas enquanto eu não estava aí? Ou não? Estava a tentar entrar lá por baixo, mas aquilo dá choques para caralho. Ui, ui! Dá choques para caralho? Como assim? Tem a cena de eletricidade on. Acho que tem que ser por aqui. Espera aí, tenho mais um ponto, uns pontinhos para gastar. Ah, que engraçado, está aqui no bag. Ok. Ah, ok. Foda-se, é sério que isto... Ok. Então, ok. Temos que entrar lá dentro. Está quase de noite também. Eram 7:30. Olha, é a mesma hora que é agora. E que a minha flashlight desliga-se. Este gajo. Está uma cana do caralho. Ok, eu esqueci-me o que revela os gajos no mapa. Spamar o que mostra onde é que eles estão, tipo atrás das paredes e não sei o que. Atrás de ti? À tua direita? Já era o teu a ver? Yeah. Será que isto tem vários andares? Há uns que estão por baixo, outros estão por cima. Oh! What the fuck? Foda-se, a sério! Bro! Como é que... Ok. Yeah, yeah. Vamos ver se o objetivo aqui é matar mesmo os gajos todos. Acho que é só isso. Será que ainda nem percebi como é que vou para o andar de baixo? Já estou. Ah, yeah, pois estás. Mas está mais um ali no outro canto. Ah, estou aqui com. Toma-te. Olha, apareceram mais! Estamos na casa de banho. Ui! Preciso de ajuda, cá em cima. Esqueci-me que estava assim tão açor. Matei uma data deles, açor. Please, marinho, please. Falta 15. Não quero perder XP. Obrigado. Olha o gajo. WTF? Foi bué XP só por esta merda. Ui. Clear the radio station outpost. Até agora. Há mais? Tipo a andares de cima? Não, peraí, nós estamos a fazer. Ah, tá aqui. Não, isso daí foi de onde a gente veio. Tipo, isso, a gente está a apontar para outra quest. Sim, porque basicamente não era só era isto. Quest.
Mas era só isto, é isso que estás a dizer? Tipo... Pá, pelos vistos ia ser. Okay. Apanhas só um pé qualquer, laranja, aqueles malucos. Está tudo... Ui, é bué de noite. Vamos dormir. Aonde? Ah, aqui tem, para dormir. Olha aqui. Mas pois visto ainda não era de noite, acho que vamos ter que fazer outra vez. É. É. Outra vez? Mas ainda não vimos a noite aqui deste lado. Bora. Agora é o outro. Quer dizer, sempre foi. Este é que pelos vistos. Estava aqui pelo caminho, exato. Mas foi bué XP, mano. Deu 20 mil. Estou quase a passar de nível. Ui, está ali uma cena azul. Olha lá. Uma cena azul. Aonde? Ah, vou ajudar aqui os mano. Ui! Ui! Os gajos estão a lutar. Os gajos são crazies. São bem crazies, é. Mas aprecio o esforço deles. Olha, mataram um grandalhão, um deles. Agora está um para um. Ah, ok. Ui. Aquele dele acertou, logo. Eu acho que isto não está a fazer nada. Vou dar tiros. Amanda, quer disparar? Ah, ui! Boa! Boa! Obrigado! Eu digo, olha! Olha! Zero! Estava cheio! Estavas a 100, mano! É, yeah. É bom! Estou aqui, estou aqui! Cuidado que ele vai mandar um calhau! Rápido dodge! Ninja! Tá dead. Filha da puta. Inventory full, isto tem aqui uma arma. O gajo dropou-me uma arma. Ah, então já apanhaste. Sim, não. Apanhei quando dei loot ao gajo. Tipo, também deve dar quando deres loot ao gajo. Então bora lá ao spot. Vem subir paredes. É onde é aqui por baixo. Como é que se entra aqui para dentro? Encontraste, ok? The fuck? Como é que eu deixo, mano? Que gay, tipo, faz essa cena que eu dou tipo para aí. Olha, saíste ao pé da porta. A barra estava a meio.
de repente desapareceu. Yeah, yeah. Isto parece igual ao outro, este spot. Acho que não há de ser muito diferente. É só um bocadinho. É para procurar o lixo e tudo. Temos que escalar, acho eu. Yeah. Yeah, tipo, fuck escalar, meu. Temos um grappling hook. Onde é que tu foste? Ah? Calou. Ali atrás. Ah, mata. Os outros não vejo. Ah, não consegui dar cabo de mim. Olha, se calhar já me dá. Ah, só que foi choques, mano. O quê? Disse que me deixe depois. Sim, sim. Estava só a medkit. Toma. Tenho para aí 40, mano. Drop aí. Tu mesmo. Drop? Como assim? Dote? É, dá para dropar. Dá? X. Deixa eu lá ver. Tu precisas de quê? Gauss? É. Yeah. Tipo 5? É. Yeah. Olha aí. Oh shit, thank you for the follow, obrigado, obrigado. What the fuck? O que é isto? What the fuck is that name? What the hell? Deixa eu lá ver, desde ontem. Tipo, estou a receber aqui uns follows malucos que dão tipo follow e depois dão um unfollow logo a seguir. Não sei o que é que se está a passar. O que é que foi isso? Ui! Os gajos já correrem. Só vê-lo dar reload. Ah, pena que já tenho inventory full. Está certo. Não tenho full, mas está quase. Mas também podes tipo apanhar as melee weapons, já que estamos a usar. Só com as pistolas, apanhar as melee weapons e... What? E tipo transformar em cenas de repair. Tipo dar dismantle. Cabrões, mano. Foda-se. Pois é, mano. Já tá aniquilaste. Ui, há mais? Oh, tá ali. Fazer um tiro por dentro do vidro. Não
Não, aquilo está atrás de um pilar ou assim. Estou mesmo aqui ao lado do gajo, mas está uma parede a dividir-nos. Toma-te! Explodiste o gajo. Explodiste tu, gajo. Oh, logo, estava muted. Estava a dizer que explodiste o gajo. O que estás a fazer? Estás-me a dar kicks? Ui, esta é a espada de samurai de 59. Espada de samurai? Opa! Temos que subir mais, acho eu. Esta katana boa katana. Está aqui um? What? O gajo está de costas para mim. Ui. Sou um grande langonha a disparar. É tudo. Olha um outfit. Passei mais um nívelzinho. Andamos aqui a fazer sidequests para os gajos. Se a ideia aqui é isso. Ah, é no elevador, já. É, isto é main quest. Ah, isto é sidequest, é? Acho que sim. Oh, fuck. Pá, mas é bom XP. Shouldn't be seeing any more orange vests for a while. Okay, yeah. I'll tell everybody, thank you. That's it. 20 mil por limpar, mais 10 mil, tipo, isto é só faturar agora. Vê lá onde é que é a quest. Há uma da 15 mil. Anti-gadded gun. Yeah, estou a ver aqui as. Public Face, olha, estamos mesmo ao lado da principal, é mesmo aqui ao lado. Então, bora, vamos apanhar aquele airdrop. Aquele airdrop, olha, está aqui um spot que ainda não coisa. Ainda não revelámos, marquei ali no mapa. Tu, onde é que... Onde é que está o meu, onde é que está o teu? Ah, tu marcaste também, what? Não, eu marquei, aquele é o meu, ok. Eu gosto. Geralmente és tu o azul. Aí, mas estão aqui gajos bué da nestes. Caralho. Opa, foda-se. Ui, mas a perder vida que nem um louco. Já fui. Logo. Aí, perdi 3 mil pontos. Foda-se. Ah, mas já morreste logo? Tipo, nem sequer ficaste no chão? Ah, claro que não. Ok. Onde é que tu estás agora? Ah, estás no sítio onde acabamos de sair. Feio, eu estava a vir aqui. Tipo, desbloquear esta safe zone, que é mesmo aqui ao lado disto. Puta que pariu. Vou tentar matá-los. Clear the area, turn on the power, secure the entrance. Boy. Boy. Sit the fuck down. Mas
Esses gajos estão todos no chão a fazerem-se de mortos, espertinhos do caralho. Pois é, eu desbloqueei a cena para dar stomp, mas ainda não percebi como é que usa. Como é que dás tipo stomp na cara dos gajos? Não percebi ainda, não tentei. Não, tu às vezes dás, tipo quando os gajos estão no chão. Ah, tipo, é, não é quando eles estão no chão. Não é? Ok. Falta só na cena de energia. Ah, está aqui. Ok. Temos aqui mais uma save house. Ui! What the fuck? Ok. Deve ter dado o XP também, certo? É. Qualquer coisa, pronto. A gente renasce mesmo aqui ao lado. Tipo, está a fazer um barulhão do caralho. Eu estou a 100 metros e estou a ouvir essa merda toda. Não, não sou eu. Estas explosões, não foste tu? Não. Ok. Ah, mas... Eu só que a quest é aqui. Yeah. A quest é aqui. Ei, até aqui bué de... ervas. Vou apanhá-las todas. Ok. Apanhá-las todas. Pokémons. Pode ser útil para alguma coisa. Florescente de shrooms. Ah, e a quest é aqui neste buraco, ok. What? Já desceste? Yeah. Não vi quase nada. Tipo de ervas. Ah, tipo, apanhei umas 3 ou 4. Ah, 3, é. Ok, 3 também vi. Pensei, quando disseste uma data delas, pensei que era mesmo a data delas. Não 3 ou 4. Pá, eu acho que vou fazer uma pausa depois. Quando acabarmos isto. Epá, é, tenho que ir fazer jantar também. Não tenho nada feito. Por que os zombies estão todos a vomitar, mano? Porque é a minha arma. Ok. Então, aqui temos que ir por dentro da água? Acho que temos que ir por dentro da água, como fizemos a outra vez. Só que agora já não temos ninguém a disparar contra a gente. Mas o gajo não nada mais rápido que isto, pô, não. Tipo, carregar no sprint não faz literalmente nada. Não estás bastado. Ui, é daqueles que explodem, foda-se. Eu há bocado, ainda agora, dei uma mocada num desses. Tipo, mesmo ao pé. E... olha, e o gajo explodiu e não me aconteceu nada. Olha, a ti está a acontecer também. O quê? Not this again, estás tipo... Não. Tu é com bué zombies aqui. Estou aqui num spot onde está uma cena amarela que tenho que procurar. Tipo, os gajos estão-me a dar nas trombas. Eu acho que vou cair. Espera aí. Ok. Fui teletransportado para aqui. Ok, ok. Troy disse que você está no seu caminho. Deus, estou feliz que você não me viu assim. Ela nunca me levou seriamente. Você teve um crash, huh?
How could I not? Have you met her? That's why I volunteered for this. Well. But you're risking your life with a horde of flesh-eating zombies to impress a girl? Mate, sounds legit. The most impressive thing I'd ever done was win a spelling bee, okay? She would have never even looked at me, so I'll take my opportunities where I can. Tá certo, pá. Exatamente, fair enough. Um homem faz o que um homem precisa de fazer. Alright, leave it to me. What needs to happen is you take these explosives, turn on the gas ovens, and plant charges in a few specific apartments. Well, that'll make a pattern, huh? One nobody outside Haran can mistake as random. If they can explain this shit away, we are all gonna be really fucking impressed. Now, if you're ready, your first stop is the 10th floor. Não vai correr bem, acho. Ok, para já, deixa curar. Take the explosives. Ah, ok. A minha arma está quase a morrer permanentemente, já nem dá para reparar. Espera aí, tenho skill points, mas podes ir andando. Olha, tenho por acaso skill points também. Slam. Tudo. Ligar a lanterna. What the fuck? O gajo está tipo curled up. No chão, tipo como se tivesse estado a chorar ou o caralho. Ok. Deu uma cutscenezinha ali. Tu saíste aqui no fórum? Yeah, ok, estás ali. Tu aqui, Zema? Estou sim, sim, eu já te vi. Estou só a ver se acha outra coisinha para aqui. Ah? Hã? Ah, ok. Eu pensei que íamos pelas escadas. Tipo, íamos subir as escadas. Isto vai acontecer merda aqui, Marinho. Tipo, a gente nunca teve de subir um elevador. Tipo, geralmente, olha aqui estes gajos a paparem. Geralmente, a gente somos sempre teleportes para lá, por isso. What the? Damn it. Something must have blocked this shaft. Yep, estão aqui já. Ai. Eu comecei logo a atacar, mas não dava. Os vistos, temos que subir. Oh, shit! Damn it! E não está a acontecer isto? Yeah, está. Yeah, for now. Ok, é porque acho que há um debuff que os zombies te dão também. Uma merda assim do género. Mas com medo. Ah, passa, se não tivesse com este gajo aqui, estava completamente fodido. Vem aqui, Marinho. Usei o meu grappling hook para vir para aqui. É tipo, eu sou horrível com merdas de terror e... Não é terror, tipo, jumpscares. Este gajo estar aqui comigo é que me dá uma confiança do caralho, sinto que tenho as costas quentes. Isso é ir por cima, não é? Não. Eu estou no sítio certo, não sei. Alô? Não estou. Cabrão. Olha, estava aqui. Tu é que estás no sítio certo. Estava o nego a olhar para mim. Pá, não sei muito bem se está no sítio certo. Estás. Tem aqui uma porta para abrir. Yeah, olha aqui. Este gajo logo. Ei, isto é uma grande merda, tipo, não pode deixar o dedo e isto faz um spray. Ok. Faz spray ou não faz spray? Não faz. Ok, olha isso no chão. Ok, esta arma morreu permanentemente, a minha. Ok, volta. Ok, I'm done with the first apartment. Good work. Get to the next one. Hello. What the fuck?
Minha ganda cagaça, estava a dar loot a um bicho. What the fuck? What's wrong, Michael? Então aqui, agora temos que voltar para o gajo. Ok, temos que ir para andar de cima então, é para cagar no gajo. Como é que... E um cão morto? Ai, puta tristeza, isto é que me deixou bué da triste agora. What the fuck? Onde é que eu estou? Fui dar a volta. Como é que tu foste aí para cima, boy? Estou completamente perdido. Não sei como é que tu foste para andar de cima. Foi num dos quartos? Foi antes de ter umas escadas. Tem umas escadas, ok. É que tu estás diretamente por cima de mim, eu não faço ideia. Ah, ok, achei as escadas, foda-se. Estava fodido. Aqui partes de corpos de gajos por todo o lado, por isso suponho que já aqui tenha estado. Atenção. Estou eu aqui a dar luta. Olha, esta. Parece estar aqui uma okay. Espécie de uma bruxa. Ui, ok. Tipo Resident Evil. Espera aí, estou a ir. Eu estava ainda... É Resident Evil, como é que se chamam as gajas, mano? As Witches, no Left 4 Dead. Yeah, era as Witches, faz lembrar a Witch. Sim, tu disseste bruxa, tipo, disseste bem. Que a gaja, tipo, quando há gras, faz... Ai, foda-se. Ok, peraí. Ok, tenho a rifle, bora. Isto... Não, mas... Oh, é outra... Ah. Olha... Ok, estes bichos de merda outra vez. A gente por acaso já. Já os tinha visto antes, né? Ei, what the fuck? Por trás também? Foda-se! Por que eu sou tão horrível a disparar, mano? Temos que matar o bicho, é? Mataste o puto? Já está. Ok, all done. Continuo a ouvir gritos, por isso é que estou a questionar. Olha, está ali um pedor. Michael? Michael, get the fuck out of there and head back to Troy right now. Just leave the detonator. Michael. Michael. Shit. Ok. Não há tempo para abrir esta cena. Que... Yeah, eu fiquei mesmo à toa. O que é essa merda? Oh. Dá para ir por aí, ok. What the? Morri! Ai! Tipo, como é que é dizer? O grappling hook, eu mandei-o para ali.
podias carregar no espaço. Mas eu estava a carregar no espaço, é isso mesmo que eu estou a dizer, meu. Tens que carregar no controle, no controle. Eu nunca carreguei no controle. Oh shit. Shit. Para reboar? Não, já yeah, não tenho nada para reboar. Mas pronto, eu saltei para ali com o grappling hook, certo? E carreguei no. Ui! E carreguei no espaço para aquilo me agarrar. Só que o gajo não se agarrou. Foi basicamente isso. Ai! O zumbi está sem cabeça? Ah, ok. Parecia que ainda estava vivo, sem cabeça. Ui, mas acho que está arriscado. Ah, ok, desiste. Os andares, ok. Mano, nossa. Isto não é o gajo. Este corpo, oh. Este zumbi. Tipo, este zumbi não é o gajo, não. Ok, I hope you're alright, Michael. Hope you're alright, Michael. Famous last words. Bora, anda Zé. Bora, bora. Estava ali rifle ammo. Espera aí, tu apanhaste a cena para explodir? Yeah. Nem reparei. Já. Ah mano, calou. Calou, mano. Ui, tinha 400 gold isto. 400 gold. Tu percebeste? Estás no World of Warcraft.